A longa despedida. Alguns dias depois. Obrigado pela ajuda, Itsuki. Não precisa se apressar de volta. Por que você não olha por aí pelo Enter Kingdom? Eu sou a única que está no escritório agora. E vai ser chato para você, eu aposto. Claro, se você quiser passar um tempo sozinho comigo, então pode vir. Yes, please. Certo. Deixa eu te mostrar como os adultos se divertem. Não, só tô brincando de brincadeira. Além disso, se eu realmente fizesse alguma coisa pra cima de você, algumas pessoas estariam atrás da minha cabeça. LOL. Bom, de qualquer jeito, parece que o Enter Kingdom vai acabar. As coisas estão esquentando agora. Todo mundo deveria estar em algum lugar pela cidade, talvez nos eventos que eles estão participando. Essa é a nossa dica. 106. Ah! Eles estão em lugares diferentes. Itsuki. Itsuki. Kiriya-san, Ah, oi, queria. Vocês estavam fazendo uma pausa? É. Sim, eu acho que eu estou esperando pela minha próxima performance aparecer. O show está indo ótimo. E eu sinto que eu estou me superando. A audiência está cheia. É um grande sucesso. Até eu consigo sentir a excitação da plateia. A música é uma grande parte da vida de tantas pessoas. Todos aqueles que amam música e todos aqueles que não. Era por eles que eu estava lutando. Era eles que eu queria proteger. E no final, eu não falhei com eles. É. Até mesmo os ataques de miragem pararam depois que nós derrotamos o Dragão das Sombras. Então acho que significa que nós realmente não temos mais por que lutar. Isso é bom, não é? Eu acho. Mas mesmo assim, eu meio que me sinto como se eu fosse um pássaro com uma das suas asas quebradas. Hã? Ambos cantando e lutando eram as asas que me ajudavam a voar. Agora que eu perdi uma delas, tu virou um anjo de uma asa só. Eu quero dizer, não é como se eu quisesse estar aqui para que tivesse mais conflito, é claro. Mas, eu não sei. Eu sinto que tem essa... esse vazio repentino, e eu não sei como consertar. Eu vou te ajudar, então. Itsuki, você... você não pode dizer coisas assim, como se não fosse nada. Mas, eu acho que eu vou pegar um pouco do seu tempo e pensar em como viver minha vida agora. Agora que toda a bagunça acabou, eu tenho mais tempo nas minhas mãos. Então, se eu achar uma resposta, eu vou ter certeza que você é o primeiro a saber. Estou ansioso pra isso. É melhor eu ir indo, então. Te vejo por aí. Tu diz isso, mas tu fica parada, queria. Bom. Vai ser um por cidade? Shibuya é grande, então vamos procurar. O Barry vai estar aqui, será? Ah, Itsuki, como vai? Parece que o Enter Kingdom está acabando. Você tem que olhar por aí, enquanto ainda tem coisa pra ver. Assim, é isso que eu estive fazendo. E eu estava passando por aqui, então decidi aparecer. Dar um oi. É assim que é? Ok, então só entra aí e põe seu pé pra cima. Seu folgado. Por que você está gritando comigo agora?
Hã? Eu acho que você realmente não tá ocupado esses dias. Pelo menos a batalha acabou, certo? É mesmo. Apesar de... Eu não saber direito o que fazer agora. O mundo não está mais em perigo. Então o que eu deveria fazer de agora em diante? Problema de adolescente. Mas isso só significa que você pode pensar como um cara normal da sua idade. Isso não é uma coisa boa? Eu nunca pensei que você teria me alegrar, Barry. Ei, não me subestima, guria. Eu estive por aqui algumas vezes, sabe? Bom, meus dias de luta já acabaram há muito tempo. Mesmo que a sua batalha tenha terminado, nada mudou em mim. Eu vou continuar torcendo por vocês, do background, como eu sempre fiz. Barry, contanto que eu posso ensinar vocês como se mover o coração das pessoas, é tudo que um cara como eu precisa. Nós conseguimos focar apenas no que fazer por causa na nossa performance por causa do que vocês estavam nos ajudando, Barry. Então, obrigado por tudo. Opa. Só um pouco estranho vindo de um cara como você, Itsuki. Mas eu acho que é o pensamento que conta. Ah, olha. Quase que eu esqueço do show da Mamori. Tenha certeza de se divertir pelo resto do show, ok? Ok, Barry. Bom. Eu comecei pra cá, né? Alguém ali pra trás? Não. Alguém pra lá? Não. Ok. Temos o café, a rua central e podemos ir pros outros pontos. Cara que não tem nada a ver comigo? Toma. Não. Bom. Ah, acalmaria. Tudo se acalmou. Tá tudo bem. Estou aqui. Eu só não fiz a segunda arma com um monstro raro, mas isso não tem problema. Eu fiz a do Yashiro e tá tudo bom. Daiba Studio. Oi, Mamori. Vai ser mais ou menos uma pessoa por área, então. Ah, Itsuki. Olá, senhora Minamoto. Uau, quando você me cumprimenta assim, faz sentir como eu sou realmente parte do negócio. Eu acho. Por falar nisso, Mamori, você não está participando do Music Fest? Sim, eu estou. A minha performance não vai ser em nenhum tempo. Então estou por aqui, dando uma olhada nos outros eventos. Todas as modelos no Muse Fest são tão bonitas. Eu me pergunto se eu vou ser assim quando eu crescer. Eu tenho certeza que você vai crescer para ser uma dama linda. Ah, obrigada. Tem ainda mais coisas que eu quero fazer quando eu crescer. Tipo o quê? Não apenas cantar o meu show, eu quero tentar atuar no palco também, ou ser uma modelo. Mas especialmente cantar. Eu quero tentar cantar muitas músicas diferentes. Músicas fofas, que nem a Tsubasa. Músicas legais, como a Kiria. E até músicas mais adultas, que nem a Enka. Eu tenho certeza que você vai ser capaz de fazer todo tipo de coisa, de agora em diante. Uhum. E é tudo graças a você que eu comecei a querer fazer esse tipo de coisa no primeiro lugar. Tem muitas coisas que uma pessoa pode fazer na vida. Tantas possibilidades. E foi você que me ajudou a realizar isso. Eu não fiz muito. Você fez. Você só não sabe ver o quão incrível você fez. Você foi. Eu tenho certeza que todo mundo é grato a você também. Você acha?
Eu sei, por favor, fica conosco, na fortuna. Mas é claro. Eu estou feliz. É muito bom saber que você vai estar lá conosco. Bom, eu acho que eu tenho que dar uma olhada nos outros eventos também. Adeus, então. Tchau, Mamori. Tem mais alguém aqui? Deixar o Horinozawa em paz ali. Observatório. Eu diria que a Kiri está aqui, mas a Kiri não está aqui. Aham, não tem ninguém aqui. Salvar só de precaução. Pro mapa. TV Station. Vai ser a L ou Yashiro? A L. Ah, esse não é o bom e velho Itsuki. Deixa eu adivinhar. Você veio me ver. É, eu estava esperando te ver aqui. Bom, então, apenas sente-se e curta a performance de mestre, de uma atriz de Hollywood. Mas eu estou fazendo uma pausa até a próxima parte, então você vai ter que esperar mais um pouco para me ver no palco. Tóquio ficou bem pacífica, não foi? Toda aquela loucura com o Dragão das Sombras e o fim do mundo parece que foi só um sonho. Eu sei o que você quer dizer. Mas eu tô feliz que eu finalmente posso me concentrar no que realmente é importante pra mim. Meu crescimento pra virar uma estrela que nunca vai ser parado. Então, é melhor você ficar... prestar bem atenção, ok? Sim, eu sei. Bom, é melhor eu voltar pro backstage pra me preparar. Não é fácil estar em alta demanda. Te vejo depois. Tchau, Ellie. Tem mais alguém aqui? Um cara. Um outro cara. Mais ninguém. Tem o Tabatino. Cosmic Egg? Não posso ir pra lá. Ok, não tem ninguém no Cosmic Egg. Desculpa, moça. Telhado. Ei, cara, o que te traz aqui? Parece que Toca ainda está louca por causa do Enter Kingdom. Então pensei em dar uma volta por aí. E você, Toma? É, eu tô meio que fazendo a mesma coisa. Eu terminei minha parte no Hero Fest, então eu só tô relaxando por aí. Você sabe, Itsuki, quando você olha pra Toca desse grande telhado, você pode ver o quão pacífica ela é. Você vê todos os casais, famílias andando por aí. Negócios, pessoas fazendo seus negócios. Audiências. A mesma velha Tóquio. É difícil acreditar que tudo estava perto de ser apagado do mapa. Quer dizer, basicamente ninguém sabe que nada de coisa... incidente estranho aconteceu. É. Quando eu me tornei um mestre de miragem pela primeira vez, todo aquele poder realmente me chocou. E no final, foi tipo um truque de mágica. E olha pra gente agora, nós salvamos o mundo. E isso ainda não acabou. Eu nunca vou entender o quão longe eu posso ir. É, eu também não. Itsuki, o único motivo que eu lutei do jeito que eu lutei na última batalha, e eu não me desesperei e corri, é porque você estava comigo. Se você não estivesse,
Eu teria deixado a bola cair ou alguma coisa e ficaria muito assustado pra continuar, então valeu. Isso, acabou minha pausa. É melhor eu voltar pro próximo trabalho. Tchau, Itsuki. Achei que teu trabalho já tinha acabado. Classroom Film Set? Eu tenho que falar com o Yashiro e com a Tsubasa, não é? Toma, ele queria. Yashiro, Tsubasa, é? Hã? A Ariana não tá mais aí. Só se tiver alguém dentro do Hihomart. Daí seria o escritório, o Bloom Palace e acabou. O Tsubasa tá por aqui em algum lugar, eu não vi ela. Não é skills. Pro escritório. Você finalmente conseguiu. O mundo está salvo das miragens de novo, Itsuki. E é tudo graças a você. Senhora Maiko? Ah, Itsuki. Você acabou vindo de volta pro escritório de qualquer jeito, hã? Eu estava passando por aqui, então pensei em dar um oi. Ah, você não veio correndo de volta esperando que você pudesse falar comigo? Ah, eu sou de coração partido. Você deu uma olhada pela cidade? A gente está bem ocupado lá fora, não é? Essa paz, toda essa excitação, foram vocês que protegeram ela. Ainda é um pouco difícil de acreditar. É? Você realmente conseguiu fazer alguma coisa incrível. Itsuki, eu quero dizer, você salvou o mundo. Agora que eu penso nisso, tudo começou quando eu te recrutei, por favor, vocês dois, pra fortuna. É, bons tempos. Parece que foi há tanto tempo atrás. Eu acho que muita coisa aconteceu desde então. Você realmente me pegou de guarda baixada quando você me pediu pra me juntar a você. Eu posso imaginar. Mas eu tenho que dizer, Itsuki, eu estou feliz que eu fiz. Não apenas pela questão de lutar contra as miragens, mas por todo mundo aqui em Fortuna. Você realmente deixou uma impressão em todo mundo aqui. E graças a isso, todo mundo mudou para o melhor. Não é exagero dizer que a Fortuna está aqui, foi construída por você. Agora, quando você tiver uma pausa, porque você não vai ver todo mundo no Enter Kingdom. Ah, e o Barry também. Tenho certeza que eles vão ser felizes de te ver. Sim, eu tô procurando Yashiro e Tsubasa. Não, botão errado. A Tsubasa tem alguma coisa pra me dizer onde ela tá? E o Yashiro? Não. Aham. É a Versa, sim. Ah, a Tsubasa no café. Vamos falar com a Tsubasa. Mas onde é que tá o Yashiro daí? Se... Ah, o Yashiro tá aqui. Bem escondido. Aoi, Itsuki. Aoi. Que surpresa agradável. E aí? Yashiro, você deveria realmente estar andando por aqui?
As coisas podem ficar meio duras se os fãs estiverem na frente do caso de shows. Um artista de primeira classe como eu é perfeitamente capaz de diminuir a sua aura de fama em qualquer nesse estado. Ninguém vai me reconhecer. Isso é bem incrível. Dificilmente. É uma habilidade que todos gradualmente aprendem a obter, com tempo suficiente na indústria. De qualquer jeito, o que você está fazendo aqui, Ashiro? Eu me encontrei aqui com tempo de sobra, então eu pensei em me indulgir numa pequena caminhada. Ter tempo livre é estranho. Até agora, eu passava todo o meu tempo, cada segundo, melhorando a mim mesmo e as minhas habilidades. Talvez seja por causa que eu perdi meu propósito na vida, de vingar o meu pai. Yashiro, eu confesso que eu estou meio que perdido. O que eu deveria fazer para viver agora? Eu acho que você deveria decidir isso você mesmo, afinal, você tem muito tempo para chegar numa decisão. Eu acho que eu vou tomar o meu tempo e considerar novas possibilidades. Você tem minha gratidão, Aoi. Eu sinto como se falar com você tirasse um peso dos meus ombros. Eu acho que eu vou andar por essa cidade pacífica por mais um tempo. Te vejo por aí. Tchau, Yashiro. Pá, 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 pá. Tá, vamos entrar aqui pra falar com a Tsubasa. Ah, Itsuki! Tsubasa, o que você está fazendo aqui? Silêncio, Itsuki! Se acalma! As pessoas podem te ouvir! Ah, desculpa. Eu acho que você é um grande nome por aqui esses dias. Desculpa. Seria ótimo se nós pudéssemos só curtir como a gente costumava. Não se preocupa sobre isso. Além disso, estou feliz de ver que você ficou famosa. Obrigada. Eu sei que eu disse isso bastante, mas eu não teria chegado até aqui se não fosse por sua ajuda, Itsuki. Bom, foi você que colocou todo o esforço. Tudo que eu fiz foi torcer por você. Você torcer por mim foi a parte mais importante pra mim. Sério? Não tenho certeza que eu entendo, mas contanto que você esteja feliz. Você não tem que entender. Eu acho que isso é mais parecido com você de qualquer jeito. Agora que o dragão da sombra se foi e todas as miragens pararam de atacar, ter todo esse tempo livre é meio estranho. Eu sei, certo? E o Enter Kingdom está quase acabando também. Não parece mais com um desafio? Não. Mas mesmo depois do que o Enter Kingdom acabar, vai ter muita coisa pra gente trabalhar. Itsuki, eu quero ficar ainda melhor. Em dança, canto, atuação, tudo. Eu quero ser capaz de fazer ainda mais pessoas felizes. Então eu quero que você continue torcendo por mim, ok? Mas é claro, eu vou sempre estar lá por você. Ah, nossa, tá tarde. Eu preciso voltar. Te vejo mais tarde, Itsuki. Tchau. Agora que acabamos mesmo, pro Bloom Palace. Abrir a porta. Ah, ela não tá com roupa de gato. Chiki, e todo mundo? O que está acontecendo? Eu não te mudei de volta pra Conquistador, Crown. Verdade, eu podia. Irmãozão, tem algo que nós precisamos te contar. O que é? E por que essa formalidade toda, de repente?
Itsuki. Itsuki, eu acho que é hora de nós voltarmos para o nosso mundo. Hã? Nós conseguimos relembrar o nosso passado, Itsuki. E o perigo que ameaçou o nosso mundo agora não está mais lá. Não tem mais motivo para a gente ficar aqui. Vocês recuperaram suas memórias? Sim, mataram aquele maldito dragão. Deve ter feito o trabalho. Todos nós aprendemos muito de você, dos seus relacionamentos, a sua dedicação. E nós queremos levar essas experiências para casa. E nós queremos reviver as artes teatrais de volta no nosso mundo. As artes teatrais? Se nós vamos reconstruir aquela terra arruinada, eu acho que ter essas artes vai nos ajudar. Mas não é perigoso, eu quero dizer. Eu pensei que tudo era proibido para que o Medos não voltasse. Você estaria arriscando muito. Nós vamos estar bem, Itsuki. O Medos pode reviver quantas vezes quiser. Nós vamos estar lá para acabar com ele. Você e os outros já nos ensinaram a força para fazer isso. Então nós podemos voltar. Sem arrependimentos. Então, isso é adeus, né? Eu acho que vocês pensaram muito sobre isso. Isso quer dizer que eu não tenho o direito de tentar detê-los. Itsuki. Mas deixe-me dizer isso, pelo menos. Mesmo que você seja de outro mundo, cada um de vocês sempre vai ser um amigo precioso pra mim. Obrigado. Itsuki, por favor, continue a guiar a Tsubasa. E todo mundo. Senhor Itsuki, as suas palavras me trazem mais alegria do que você sabe. Você não é mal. Eu posso ter ficado um pouco apegada a você. Itsuki, meu amigo. Meu único arrependimento é que nós não tivemos a oportunidade de sentar e realmente falar como nobres. Trivialidade. Trivialmente, pacificamente. Nós fomos trazidos para esse mundo contra nossa vontade. E no final, foi uma bênção disfarçada. Porque isso nos permitiu cruzar nossos caminhos. Obrigado, Sr. Itsuki. Por nos ver dignos de ser seus amigos, verdadeiramente. Não tenho uma honra maior. Pessoal. Só lembrem de encontrar um Marf quando vocês forem pro mundo de vocês. Ou o Marf seria o Kron. Ou o Marf seria a Lucina. Aquela volta do tempo e se fez seu Marf. Talvez. Talvez seja isso. Adeus, meu amigo de outro mundo. Obrigado, irmãozão. Eu estou realmente feliz que eu tive a chance de conhecer todos vocês. E o tempo que eu passei nesse mundo. Eu vou manter ele sempre perto do meu coração. Obrigado, e eu espero que eu vou te ver outra vez, novamente. Tchau, gente. Ah. Que jogo legal. Eu gostaria que tivesse uma... alguma coisa, se continuasse o Toca Minha Last Sessions. Porque eu gosto de sessions. Mas eles podiam fazer outra coisa. Tô com milhares de um sessions, I don't know. Mario. Tô com milhares de sessions Zelda. Donkey Kong? Super Smash Brothers? Pega todo mundo. Vamos ver, o microfone deveria estar aqui, certo?
Ah, estou tão nervosa. Você não é estranha para uma cabine de gravação. Ah, sim. Mas uma música memorial para o 5º aniversário da Fortuna. Está ficando realmente nervosa. Isso aí, Mamori. É melhor não estragar as coisas, Ellie. Isso vale pra você também. Minha voz é da Hollywood e meu corpo é da Broadway. Então não fique pra trás. Ok, pessoal, isso é o suficiente. Relaxem, só relaxem. Você não tem que se preocupar, Aoi. Eu estou com você. Ah, todos estamos. Vamos fazer o backup singing. Ah, quietos, todo mundo. Vai começar. Boa sorte, Itsuki. Obrigado. Ah, foi um jogo divertido. Espero que vocês tenham gostado também. Eu não fiz todas as sidequests, não peguei todas as armas. Mas não tem problema. Tem uma cena pós-créditos ainda, né? Esse jogo. Eu realmente gosto dele. Jogar Shin Megami Tensei 5 me deu vontade de jogar ele. Então joguei. Espero que eles façam alguma coisa com isso aqui. Se puderem, né? Não sei qual foi o acordo da Nintendo com a Atlus pra fazer isso acontecer. Mas eu gostaria de mais coisas assim. Deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 coisa pra mim editar depois. Vou deixar pra editar tudo amanhã. Corta tudo, deixa bonitinho. Tem 17 coisas pra colocar no YouTube ainda. E mais 11, então são 28. Passou dos 65. É, tá passando os créditos. La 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 la
La la la la la. Publicado pela Nintendo. Ela ganhou vários prêmios como a novata do ano e deixou seu nome na história como uma ídolo lendária. Contudo, ela não estava satisfeita só com isso. Continuou a trabalhar durante suas lições, querendo ainda mais. Aparecendo como Máscara de Taruga, Toma achou grande sucesso como uma estrela de ação. Ele eventualmente escreveu, dirigiu e estrelou seu próprio filme de herói, que foi aclamado pelas suas cenas de ação, particularmente aqueles entre o Toma e seu co-star, o ator de ação Riku Suzumoto. O novo estilo da Kiria, sendo legal e fofo, ficou popular através do mundo, transformando ela numa estrela internacional. A moda japonesa de kakokawai virou uma expressão comum entre várias línguas. A voz da Kiria continua a se espalhar pelo mundo. O filme do Tarantino, Arrow of Destiny, virou um sucesso no mundo inteiro, e Eleonora cumpriu seu sonho de ganhar a melhor atora. Fama internacional logo a seguiu, e ela viajou o mundo para várias gravações e filmes, apesar de que, no tempo de pausa dela, ela sempre volta para o Japão. Depois de aparecer no Golden Silver Singing Competition, ela ganhou a oportunidade para seu próprio concerto, seu próprio show, no prestigioso Bukkeikan Hall. Apesar da popularidade dela vir de uma combinação estranha de micro-ondas e baladas, ninguém podia denar que a sua habilidade de cantar, sim. E ela começou uma nova loucura por baladas no Japão. A mídia chama ela de a neta do Japão, e ela é amada por todos. Mais tarde na sua vida, Yashiro decidiu si mesmo ter uma companhia de produção. Tomar a produção de The Pilgrimage of Heimbreak, a produção final de seu pai. Ele cuidou da direção da música com o seu jeito de sempre, e o tour achou sucesso internacionalmente, aumentando sua fama como modelo japonês no entretenimento. Apesar de achar grande sucesso quando um jovem, Yashiro nunca parou de melhorar a si mesmo e suas habilidades. Depois de compor a música para Mamori, Barry retornou à sua carreira de música. Essa notícia alcançou seus antigos companheiros de banda através do mar, e tentaram convencer ele para reconquistar seu título de sua coroa de death metal. O Barry optou então de reconstruir o renomeado Terra Death num grupo de música de anime. Com a morte do Dragão da Sombra, a Chiki e os outros retornaram para seu mundo, aonde 4 de 2 de todos, a Chiki fez um concerto ao vivo, diante uma audiência incrível. Ela canta This World is an Illusion, uma música ligada às suas memórias do Itsuki, com todo seu coração. Uma esperança começa a aparecer na audiência. Pode ser a nova luz de uma performance. Depois de sair do controle, a Maiko, ou melhor, depois de deixar de ser a CEO da empresa, a Maiko voltou a ser uma modelo. Logo, o terceiro volume do My Complex foi publicado, e a mídia chamou ela de a irmãzona de todo mundo. E ela fez muitas aparências. Ela fez muitas aparições em TVs, revistas, rádio,
e outras plataformas. Itsuki, você tem um momento para conversar? Claro. Obrigada, eu chamei todo mundo aqui também. Só espere um momento até eles chegarem. Então, sobre o que isso era, Michael? Você chamou todo mundo aqui por algum motivo? Alguma coisa aconteceu? Pessoal, eu gostaria de fazer um anúncio. Eu, Michael Shimazaki, decidi retornar à minha carreira de modelo. O quê? Oh, sério, senhora Michael? Espera, talvez ela seja bêbada de novo. Toma, querido. Você poderia não falar de mim como se eu fosse algum tipo de alcoólica? Alcoólica? Rumores assim podem machucar a minha imagem. Ou você está se voluntariando para mais trabalhos manuais? Ah, desculpa, não vai acontecer de novo. Mas, senhora Maiko, você tem certeza sobre isso? Mas é claro. Eu tenho que voltar ao meu trabalho como modelo. Depois de assistir Tsubasa e todo mundo trabalhar tão duro, eu comecei a sentir aquela velha paixão de quando eu estava no meu topo. Então decidi voltar a ser uma modelo. E como ser uma modelo e presidente da companhia não é muito fácil, eu decidi que eu posso dar esse papel para outra pessoa. Então nós estamos ganhando um novo presidente. Não tem que se preocupar, Tsubasa. Eu nomeio Itsuki como novo chefe da fortuna. Deixe tudo comigo. Uau, isso foi mais fácil do que eu esperava. Eu esperava que você fosse enlouquecer e fazer muito barulho. A fortuna é um pouco diferente das outras agências. Alguém completamente novo não conseguiria aguentar. Então, eu aguento. Além disso, eu preferiria que todos os outros focassem em atingir seus próprios objetivos e sonhos. Itsuki! Eu percebi outra coisa também. Eu acho que eu sou melhor em ajudar as pessoas de trás da cortina do que no centro desse palco. Você vai me deixar ajudar alguém a brilhar ainda mais. Eu aceito a posição. Eu não devia ter esperado menos de você, Itsuki. E vocês, pessoais? Alguma objeção ao Itsuki virar o novo presidente da companhia? Nenhuma! Você vai trabalhar mais duro pelo Itsuki do que pra mim? Ah, isso mesmo me machuca. Não é isso que eu quis dizer. Comigo tá de boa também. Eu não tenho problemas. Se é o Itsuki que vai ficar no poder. Pra mim também. Quando você for presidente, é melhor você trabalhar pro nosso bem, sacou? Eu seria bem feliz se o Itsuki virasse presidente. Nenhuma objeção. Você não vai ouvir reclamação de mim. Então o Itsuki vai virar o novo presidente agora. Isso é uma ótima ideia. Parece que todo mundo concorda. Então está decidido. Terninho. Eu nunca fiz no Game Plus. Será que ele ganha terninho? Pra batalha? Agora, esse é o nascimento de uma nova Fortuna Entertainment, com o Itsuki como nosso presidente. Nós sabemos que ele vai dar tudo o que tem para nos ajudar. Então vocês precisam ter certeza de estar aqui para ele também. Sim! Você pode contar com isso. Mas é claro. Sem dúvida. Você não precisa se preocupar com nada. Só se senta e aproveita. Eu vou fazer meu melhor também. Eu vou fazer tudo o que eu posso para ajudar o Itsuki. Parece que eu vou ter que treinar vocês ainda mais.
Bom, pessoal, eu não sei exatamente o que eu preciso ser feito ainda. Então posso causar problemas pra vocês. Mas eu vou fazer o meu melhor pra viver pras expectativas da Chiki e do Kron. E eu quero que vocês estejam comigo. Pessoal, vamos usar tudo que temos. Isso que sucedeu a Maiko como presidente da Fortuna Entertainment. E apesar de seus primeiros dias foram um pouco ruins, ele cresceu para liderar a Fortuna e seus membros para o sucesso e a fama. Talvez seja isso que Itsuki realmente aprendeu com Kron e seus amigos, que é a liderança e a força de um Lorde. Então tá, acabou o jogo, gente. Espero que tenham gostado de chegar até aqui. Eu me diverti. Eu gosto desse jogo. Vou jogar de novo, não sei se eu farei isso no futuro, mas foi legal. Até a próxima. Tchau!